Opa, como vocês estão? Ó, de início, isso daqui era pra ser um vídeo testando o microfone, tipo, vendo se o áudio tá bom, etc. Como esse canal aqui não tem vídeo nenhum, eu pensei, e se eu simplesmente só postar esse vídeo? Tipo, eu ia gravar, por causa que eu ia fazer um teste com uma gravação, e então eu decidi transformar num vídeo de gameplay enquanto eu testo o áudio, e também um gravador novo, por causa que o Streamlabs e o OBS não tá funcionando pra mim. Então é isso. É conteúdo grátis, mano. Antes do vídeo começar, eu tenho dois avisos. Primeiro, quando eu fui gravar, eu esqueci de pôr pro gravador gravar o som do Mine. Vocês não vão ouvir, sei lá, o som meu colocando bloco, etc. E eu tava jogando igual uma batata porque eu não aqueci direito. Talvez eu deva falar algumas coisas que eu planejo pra esse canal aqui, ou não. O meu plano pra esse canal era pegar alguns vídeos que eu tinha no meu canal antigo e lançar aqui, só que não vou fazer isso não. O meu plano era fazer, tipo, lançar vídeo comum, tipo... No meu canal antes eu comecei com tipo aqueles vídeos do Problems, Minecraft, mas aí eu tô planejando tipo só lançar gameplay nesse daqui, tipo sei lá, clipe e etc. Um erro que eu cometi que eu não planejo tentar cometer nesse daqui, eu vou tentar e não vou cometer é ficar trocando de conteúdo toda hora. Então eu já decidi que esse canal aqui vai ser full só um conteúdo, full. Aí, tipo, que vai ser de gameplay. Aí, às vezes eu vou postar uns vídeos de Bad Wars, às vezes eu vou... Ah, cara, me desconcentrei, desculpa. Ou eu vou postar, sei lá, um vídeo de HG. Acho que não, por causa que eu sou horrível no HG. Um dos meus planos é, tipo, tentar me esforçar mais no HG também, por causa que eu gosto de HG, só que, tipo, eu não sou tão bom assim, tipo... Eu tenho um reflexo bom, etc, só que parece que eu não coloco muito esforço, sabe? Tipo, sei lá, o meu plano é tentar melhorar um pouco no HG futuramente. E provavelmente quando eu fazer isso eu vou postar clipe de HG nesse canal aqui também. Vai ser da hora, tipo, aí não vai ser só Bad Wars repetido e talvez meu conteúdo não fique tão enjoativo assim. Um aviso que eu tenho aqui também é que talvez, sei lá, eu comece a, tipo... Pô... Uma coisa também que, tipo, talvez eu poste uns vídeos, tipo, gameplay, reflexão, sem calar a boca. Porque eu gosto. Eu gosto disso. Eu gosto de filosofia, etc. Outra coisa também é que eu vou tentar me empenhar mais nesse canal. Tipo, normalmente eu vou postar, sei lá, bastante vídeo. Bastante. Eu não vou dizer, tipo, muito, mas tipo. Obviamente eu vou me empenhar nesse canal aqui. Vou postar pelo menos, sei lá, uns 2 vídeos por semana. Ou 5. Eu só garanto que esse canal aqui não vai ser morto. Isso eu garanto. Não garanto, na real. Porque, tipo, pode ter algum dia que eu acabe parando de postar sem querer. Sem querer não, ninguém para sem querer, mas tipo... Mas 100% morto ele não vai ser, porque... Né? Não, o cara vai quebrar a cama. Pior, né? Por que esse cara não foi no branco, velho? Ó, desumildade. Mesma coisa que eu me pergunto aqui é por que eu não comprei Fireball. Ah, é, né? Porque eu fui perseguir o cara, né? Achando que ele não tinha Fireball. Ó, presta atenção, ó. Gastei Ender à toa? Gastei. Não vou gastar Sting à toa. Aí daqui a pouco eu vou estar gastando Sting à toa. Eu quero o plano desse cara fazendo isso. Nossa! Quase que eu me ferro bonito aqui, tá? Eu pensei que eu ia perder essa daqui, mas tá, ganhei. Esse canal aqui vai ser full vídeo de mine, tipo, full vídeo gameplay. Pode ser que eu poste, tipo... Inclusive, eu tenho um vídeo já, uma ideia pronta já pra esse canal já. De vídeo também. Inclusive, vai ter vídeo ainda em dezembro. Vai ter vídeo, na verdade, todo mês. Isso é uma garantia. Vai ter bastante vídeo todo mês. Eu não quero fazer algo tão complicado nesse canal, mas eu também não quero fazer algo tão simples, eu diria. Tipo, esse vídeo aqui, a ideia é simples. Nem ideia tem, na real. Só que eu não quero que o vídeo seja ruim. Eu quero que, tipo, seja bom.
Por isso que eu tô tentando falar mais também, pra não ser uma gameplay morta. Apesar que eu não jogo tão bem assim quando eu fico falando, mas... Só quando é um assunto que eu gosto, tipo reflexão, filosofia, etc. Uns canal aí que eu me inspiro bastante, inclusive, é o Gihacking e Y Polar, Ipolar, sei lá. Aí, um dos vídeos aqui que eu vou fazer também é fazer vídeo de reflexão. Inclusive, eu criei já um canal pra fazer reflexão, só que, tipo, eu nunca cheguei a postar nem sequer um vídeo dele. Eu até tinha um vídeo pronto, só que eu não senti vontade de postar, velho. Eu não sei o que me desmotivou agora, nem eu lembro mais. Às vezes é gameplay normal, às vezes é reflexão. Caraca! Desculpem aí por essa play horrível que eu fiz. Uma coisa também que tá me incomodando um pouco, eu não sei se é o gravador, que às vezes o gravador que eu baixo tem algum erro específico. E também porque isso aqui começou a acontecer depois que eu comecei a gravar, mas eu não sei se é o gravador, se é o Mine ou se é a textura que eu tô usando, que tipo, olha isso daqui que acontece, ó. Eu preciso colocar o negócio lá embaixo pra comprar o item, isso me dá muita agonia. Deixa eu comprar? Como é que eu compro uma quebra de cama? Deixa eu quebrar a cama do laranja. Eu tenho um amarelo com cama, né? O amarelo tá aqui, que sorte. Não fiz play horrível dessa vez. O cara tá indo pra base do vermelho. Tomei um susto ali, mas passei. Ô louco, olha como o cara é rei da ponte. Olha como o cara é God Bridger. Nem God Bridger ele fez o que eu tô falando. É isso, ganhei essa partida também. Meu objetivo aqui é perder. Eu não tô me achando, tá? Eu fui falar algo, só que pareceu muito que eu tô me achando, tipo, eu não vou perder nunca, eu sou goldzão. Desculpa aí, se realmente pareceu que eu tô sendo arrogante. Será que eu espero? Será que eu pulo? Eu não quero arriscar tanto, então eu não vou pular não. Morreu. Eu comecei ruim, tipo, eu tô começando ruim nas partidas. Tá incrível. Destruindo sonhos. Eu destruí meu próprio sonho depois de errar aquela ponte ali, aquele bloco. Pô, mas sério, eu tô surpreso como é que eu consegui morrer daquele jeito, velho. Dead. Comecei ruim em todas as partidas. Todas não, né? Acho que a do início não comecei ruim não, né? Ou eu comecei ruim? Sei lá, agora nem eu lembro mais. Oi, Zoro! Como você tá, Zoro? Zoro, calma! Zoro, não precisava me humilhar também. Eu sei que você é sola, velho, mas não precisava me humilhar desse jeito. Me senti ofendido, tá? Fiquei tão depressivo que até morri, Zoro. Olha o que você fez comigo. Você acabou com meus sonhos, Zoro. Teu nome tá guardado, minha psicóloga vai saber do teu nome, tá? Nossa! Era só ter colocado o bloco, né? Desculpa, fiz play horrível de novo. Eu vou tentar me concentrar mais, tá? É porque, que nem eu disse no início do vídeo, meu reflexo não tá bom. Eu não tô bom hoje. Por causa que eu não tô me esforçando tanto assim. Somente porque minha capacidade de jogo piora muito quando eu tô gravando. Não sei porquê, mas piora. Então é bem normal que eu me saia ruim. Não sei se é não, com certeza não é timidez. Você não deve ser timidez, eu acho que deve ser só um problema meu mesmo. Caraca, é isso que eu quero dizer quando eu digo que meu reflexo tá muito ruim. Eu pensei que eu ia cair no Void. Bro. Deixa, o cara caiu também. Eu não sei se dizer se eu fui cagado agora ou se eu fui, tipo, sortudo. Eu vou pegar 950 de wins e vou parar o vídeo. Na verdade, eu vou ver quanto tempo que o vídeo tem ainda. Tá, tô com 3 wins. Era pra eu ter perdido naquela última.
Pô, achei triste o jeito que o cara morreu, velho. Agora que eu vi, eu tô quase perto do level 87. Pô, engraçado quando... Tá com double XP, por causa que, tipo... Eu não tô jogando, tipo, sério. Eu tô jogando normalmente aqui. Tô tentando gravar um vídeo normal e tô me saindo mal... Não me saindo mal bem, mas, tipo, tô pegando mais XP do que eu pensava que eu ia conseguir nesse vídeo. Ah, tá, agora dessa partida eu... nessa partida que eu perco. Nessa partida que eu perco. Se eu não perder nessa partida aqui é sacanagem. Tá. Se eu não perder, eu sou sortudo. Se eu não perder essa daqui, eu vou ficar feliz, tá? Primeira TNT Jump que eu não errei de forma humilhante, velho. Aquele cara vai me perseguir, eu acho, vermelho. Sei lá, a chance é alta. Eu tenho trauma com perseguições, porque, tipo, sempre que eu vou jogar VW, sempre tem o cara que destrói minha cama no início. Faz eu perder muito tempo com ele, tipo, fica me seguindo a partida inteira. Cara, foi bom eu ter jogado perceber desse cara, falando sério. Ah, o cara não me perseguiu. Humilde. Tá, me ignorou? Me ignorou não, né? Me ignorou, na real. Eu diria que ia ignorar isso. Eu vou quebrar a cama dele, então vou aproveitar a chance que eu tenho aqui. Eu vou comprar armadura logo, cara. Tô perdendo muita coisa sem comprar armadura. Ah, o vermelho ali, velho. It's over. It's over pra mim, brutal, sobrar nada pro beta. Será que esse cara vai me matar quando chegar perto? Era pra eu ter morrido, que droga, por que eu não morri? Daqui é a cama do verde? Não, né não. Nossa, morri, agora eu morri. Não. Bro. Tô tendo uma sorte abismal. Ó, eu não sei se vocês conseguem saber qual que é a minha reação. Eu acho que vocês não conseguem saber qual que é. Eu tô bem surpreso agora, porque, tipo, normalmente quando eu tô gravando, tipo, eu tenho muito azar, tipo. É muito raro eu ganhar desse jeito. Tô extremamente surpreso. Eu não parei de prestar atenção aqui no jogo por um segundo, eu pensei que o vermelho tava atrás de mim, velho. Atrás mesmo. Atrás não, né? Na frente, na real. Eu tô perdendo meio um pouco de tempo nessa partida, isso pode dar ruim pro meu lado. Muito ruim. Melhor eu já vir aqui, pegar diamante, comprar algo para esmeralda. Pô, mas sério, esse negócio do eu ter que deixar o mouse lá em cima pra poder usar o negócio tá me dando agonia já. Tô bem forte já, né? Sei lá, comecei ruim, tô me saindo bem até. Acho que eu não vou não, se pá. Vai esperar ele vir até mim, eu acho. O cara sabe que eu tô aqui, eu acho. Ó. Godem, bro! Eu com certeza não vou ir aí, cara. Ganhei! Eu ganhei! Tá, beleza. Eu sou sortudo, eu acho.